A freaky, Listen, ok. listen. Aí é. Eu tô na rua, cucua, tô flexible. E eu, tu queres cula, don't pull up or let me go. Se não tá sobre, foi pra não. É só dessas quedas, deixa-me sábio. Quanta conta sobre. Hold on. Vou falar do meu cachê, what you talking about? Eu tenho croa, what you talking about? Eu tenho family to back, what you talking about? Eu só tô cruzando o BM, what you talking about?